Agora, Dia dos Pais chegando e grande parte do que eu sou é graças ao que você fez por mim, é graças ao que você me ensinou. Mas a melhor coisa de todas foi ter me feito fanático pelo Palmeiras. E na nossa história, que é rica pra cacete, já passou Ademir, já passou Alex, já passou Valdívia. Só que de todos esses 10, pra mim você foi o maior. Você é meu eterno 10. Ah, mas eu não jogava nessa época, né, meu? Puta, que show. Que legal, cara. Parabéns. Parabéns, muito obrigado pelo que você é, né, cara?